Os pastores que apoiam Bolsonaro estão dizendo para a membresia da igreja para votarem no Bolsonaro, porque se eles souberem que a membresia votou no Lula, eles vão ser excluídos da igreja, porque agora só é crente quem vota no Bolsonaro. Se você não vota no Bolsonaro, você não é mais crente, você não é mais filho de Deus. Olha a que ponto chegou o evangelho do nosso Brasil com esses pastores apoiando o Bolsonaro, apoiando um genocida, apoiando o Brasil sendo afundado, e ainda agora eles querem dizer que você que vota no Lula, você não pertence mais a Deus. Fala sério, pastores, vai se converter. Busca a Jesus. Uai, seu app de vídeos curtos.